Projeto Ford, toda a linha Ford esperando por você num showroom enorme com pronta entrega, não é isso? Toda a linha Ford pronta entrega aqui na Projeto Ford. Cá, Fiesta, o novo Fiesta, Focus, Escort, Ranger, Courier, toda a linha Ford esperando por você. E para começar, já tem preço aqui no Focus. Isso, o Focus Guia, que é lançamento automático, para R$ 47.490. Então, o carro já com câmbio automático. Focus Sedan com câmbio automático. Forma de pagamento, o que você vai fazer? Vamos lá. Forma de pagamento, 10% de entrada e até 48 meses. Carro usado, entra com parte de pagamento também? Entra com parte de pagamento. E tem troca com troco, se a pessoa troca quiser. Troca com troco, pode vir aqui que a gente faz de tudo. Outro sedan, esse é o Ford Fiesta Sedan Street. Esse é o Sedan Street para R$ 16.990. R$ 16.990. Você que está assistindo o Shop Tour, vem falar com a equipe Projeto Ford aqui, com o Rodrigo, com a equipe. Tem sempre um chorinho aqui na hora, não é isso? Com certeza, isso sem dúvida. Para você que está assistindo. Agora aqui, ó, Ford Focus. Esse é o Ford Focus, o B116 2003, para R$ 28.990. Esse carro vem com o quê, dirinha? Direção hidráulica? Direção hidráulica, ar-condicionado, vidros e travas elétricas. Boa, agora aqui, ó, K. E você tem K aqui a partir de quanto? K310 a partir de R$ 14.290. Todas as cores com pronta entrega? Todas as cores pronta entrega. Agora, você tem que passar aqui também para fazer um test drive no novo Ford Fiesta. Você tem aqui ele com todas as versões de motorização, não é isso? Tenho, para fazer o test drive, para você conhecer o novo carro. E tem uma surpresa nesse final de semana para o novo Fiesta. Qual que é? Conta. Você pode ganhar 6 meses de seguro grátis ou um CD player. A pessoa escolhe? Escolhe. Ou 6 meses de seguro ou um CD player. Comprou um Ford Fiesta, 6 meses de seguro grátis ou então um CD player, não é isso? Com certeza. Endereço, vamos lá. Endereço, Avenida das Nações Unidas, 22.373. Em frente? O Shopping SP Market. Telefone? 5696-4744. Vamos falar devagarzinho agora. 5696-4744. Projeto Ford. Vem pra cá.